Fornos Freitas, especialista na fabricação de fornos e fogões a lenha. Com mais de 26 anos de história, vem consolidando cada vez mais seu nome na indústria nacional. Está sempre inovando para oferecer os melhores produtos. Qualidade e durabilidade são nossos princípios. Produzimos os mais variados produtos: forno a lenha, forno com fogão conjugado, discos para frituras, lareiras, fogões a lenha com chapa de ferro fundido, fogões a lenha com chapa vitrocerâmica e visor vitrocerâmico alemão, permitindo ver a lenha queimando, mesmo com a porta da fornalha fechada. Para mais informações e valores, acesse www.fornosfreitas.com.br e também nos acompanhe pelas redes sociais. Fornos Freitas, assados com mais sabor.